again. Gostava de música americana, ia pro baile dançar todo fim de semana. Pai, esse é o Zé. E eu com isso? Pai, é meu namorado. Quem disse? Bom, estamos saindo. Que horas pretende voltar? À meia-noite. Se trocar essa saia, deixa você chegar meia-noite e meia. Meia-noite e meia? Isso é um absurdo. No meu tempo eu chegava às 10. Corta essa, coroa. Olha aqui, rapaz, coroa. Como você fala comigo, hein? Eu tenho 10 pra ser sua mãe. Gostava de música americana, ia pro baile dançar todo fim de semana. Você tem um diálogo aberto com seus pais? Com a minha mãe sim, com meu pai não. E o que você pensa? O que você pensa? Não, minha mãe é mais liberal, meu pai é mais rígido. Eu acho chato, porque eu não posso conversar muito abertamente com eles. Às vezes tem alguma coisa que eu quero falar e não posso, porque eles são mais fechados. O que você mais gosta de fazer e seus pais não deixam? Não concordam que você faça aí, aquilo? Ah, eles não gostam muito que eu chego de madrugada. Nenê, vem, filhinho da mamãe. Ai, mano. Coisa ai, mais linda, meu tesouro. Ai, o teu, mano. Opa, dá licença, mulher, deixa eu conversar com meu filhão aí. Ô, filhão. Oi, papai. Olha o que o pai trouxe pra você. Ai, quanta celulite tem essa mulher? A celulite é o problema? Não. Qual o problema, então? Ah, já sei. Você tá querendo ir numa... Não, ah, papai, não é nada disso, papai. Então já sei que é. Você tá querendo que eu arrume uma pra você, não é? Não, papai, não é nada disso. E o que isso significa? É a minha pinta. Mas o que significa? Aí que eu sou gay. Eu queria que cada um de vocês desse um recado de vocês pros pais, pá. Aí, pai, fica tranquilo aí que nós estamos numa boa, curtindo a vida aqui, ó. Nós não estamos fazendo nada demais. A única coisa que nós podemos fazer aqui é dançar, se divertir, catar as garotas e beber, no máximo, vai. Mulher. Legal, legal. Bagão, a turma chegou, amor. Ai, amor. Onde é que o senhor vai, papai? Vou dar um rolê com a moçada. E a senhora, mamãe? O que faz com essa roupa tão desapropriada para a sua idade? Nada. Ah, seu filho, tá desapropriada por quê? Pra nada, bruto. Bruto? Deve haver alguma explicação para isso. Eu não compreendo esta nova geração. Vou consultar os meus livros de psicologia infantil. Ele só está viajando. Pode chegar? É, você acha que o amor vem do sexo ou o sexo do amor? Acho que o amor vem do sexo. É, você só faz sexo se você ama mesmo a garota. É, sei lá. Depende da hora, do momento. O que, que você, o pai, acha de você ficar com cara, mas sem namorar? Não gosta. Por isso que eu prefiro namorar. Um dia seu namorado chegava pra você e convidasse pra vocês viajarem, né? Aí seu pai não deixaria, você acha que ele tá certo ou errado? Tá errado. Obrigado, meu pai. Ah, eu queria dizer que eu amo muito ele, que eu acho eles legais, super legais, mas que eles precisam confiar um pouquinho mais em mim, né? Seus pais conversam sobre droga com você, é um assunto muito importante. Conversa. Qual a orientação que ele dá pra você, que ele mostra pra você? Ah, pra mim, se alguém oferecer alguma coisa, pra mim não pegar, não... É, deixa aí. Quer entrar naquele papinho de não pegar bala em frente à escola? Ah, só isso? Não mostra mais o real da coisa? Não fala o que acontece por aí? Não. Só
seu pai soubesse que você tava usando droga, o que ele faria? Te ficaria com culpa? Um sentimento de culpa ou ele te dava mó sermão? Não, ele não dava sermão, ele tava me ajudar, né? Tentar me levar pra alguma coisa, pra tentar me revigar, colocar na sociedade de novo, como sempre. Picture yourself in a boat on a river with tangerine trees. Krishna, Krishna, Hare Hare. Paz e amor, irmãos. Pare com isso, menina. Se o teu pai chegar, ele me mata. Já cheguei. E quero saber que fumaceira é essa. Não é nada. Só. Como não é nada? Esse cheiro horroroso. É um incenso. Quando? Mas tem outro cheiro. Ah, fui eu que deixei queimar o feijão. Aonde? Não me faça de idiota e deixe ela responder. Onde você estava, com quem você estava, o que estava fazendo e por quê? Estava com ele, ali, viajando. Quem você pensa que eu sou? O salvador do planeta azul, exportador da cana-de-açúcar, explorador da floresta amazônica, o meu redentor. Eu te amo. Ame o seu próximo como se fosse você mesmo. Você está louco ou drogada? Só... Filhinha, não responda, por favor. Seu pai é um homem bom. Não o deixe nervoso. É tudo culpa sua. Não soube educá-la. É uma irresponsável. Sempre fiz a minha parte aqui nessa casa. Todo mês eu trago dinheiro. Você está certo. Me desculpe. Você vai levar uma surra? Paz e amor, irmão. Ah, não, não bata nela. Não bata nela. Não, não, não bate nela. Não, não. Por favor, não bate nela. Não, não, não bate. Não bate. Ai, não bate nela. Não. Paz. Um dia foram vocês. Hoje somos nós. Eu não sou o mudo balbuciando, querendo falar. Eu sou a voz da voz do outro que há dentro de mim. Guardada falante querendo arrasar com teu castelo de areia que é só soprar, soprar. Soprar, soprar. E ver tudo voar. Sou a porca que não quer atarraxar, e nem a luva que não quis na sua mão entrar. Eu sou a voz que quer apertar o cerco e explodir toda essa...